Pessoal, boa tarde, aqui é Denilson. Vou me identificar para vocês porque eu fiz abri um canalzinho no YouTube para fazer vários vídeos para vocês, mas o principalmente é mostrar o meu trabalho, tá? Que eu tenho uma firma de impermeabilização. Então o meu intuito é mostrar o serviço que a gente faz de impermeabilização com manta asfáltica, tá? Vazamento de caixa d'água, piscina, banheiro e sauna. Mas também, a gente também fala muito sobre a natureza, né? E esse videozinho agora que eu vou fazer para vocês é sobre um lugarzinho aqui que há poucos meses atrás era mata purinha. É aqui onde vocês estão olhando aí na frente, aí, tá vendo? Aqui, ó. Agora uma empresa chegou aqui, uma empresa enorme, que eu não posso nem falar nome, por quê? Porque senão nem deixa passar no YouTube, nem deixa colocar no YouTube, porque não pode fazer isso aí. Essa empresa chegou com poucos meses, não tem ano não, tá, pessoal? Não tinha nada que vocês estão vendo aí não tinha muro, não tinha esse calçamento, isso aqui era terra de chão, era árvore para todo lado aqui, ó. Já vi aqui vários animais silvestres, vários, raposa, já vi aqui coelho no meio da rua, já vi gato do mato aqui, entendeu? Vários animais silvestres eu já vi aqui. E eu tenho umas fotos no Instagram da raposa que eu vi e do gato do mato que eu vi aqui também, entendeu? Hoje, pessoal, não tem ano não, pessoal, tem meses. Olha bem a situação daqui agora, hein? Fizeram um muro já. Olha lá aquela paredona branca lá, é um galpão que fizeram enorme, tá? Tem uma estrutura para fazer outra do lado aqui, ó. Esse esportezinho levantado aí, pessoal, é uma estrutura para fazer outro galpão. A firma que entrou aqui é enorme, é uma firma grande, tem muito dinheiro, né? Com certeza tem dinheiro, muito dinheiro, não é pouco, por desmatar e não dá nada para ela, não dá nada, ninguém fala nada, ninguém intervê. Ali na frente eu vou mostrar para vocês como que abriram uma cratera no lugar, entendeu? Abriram uma cratera enorme, isso aqui era tudo mato, pessoal, tudo mato. Cansei de passar aqui com muito mato aqui, não tinha calçamento, não tinha nada, entendeu? Não tinha calçamento, não tinha nada. Hoje, olha o que fizeram aqui, ó. Olha, não tem ano, tá, pessoal? Tem meses, uns 7 meses, ó. A estrada era toda de chão, lá pra cima também, olha como é que eles abriram tudo, ó. Meteram máquina, cavaram tudo ali, ó. Estão acabando com a natureza, tá vendo? É isso que eu falo com você, meses. Com vocês, pessoal, meses. Tem meses que eu passei aqui e aqui era mata. Agora olha o tamanho do galpão que eu falei com vocês, ó, de lado. O comprimento desse galpão que eles fizeram aqui, entendeu? Não vou citar nome de firma nenhuma, porque realmente essa firma tem muito dinheiro. E também eu vou postar esse vídeo no YouTube para eles verem lá e querem me prejudicar também, pouco custo, tá? Olha aqui, lá vai cavando tudo, ó. Isso aqui dá acesso à fazendinha, né? E dá acesso lá no Cajueiro, tá, pessoal? Para quem conhece, quem mora em Cariacica, conhece Cajueiro. Isso aqui dá acesso lá no Cajueiro. E para falar a verdade, isso aqui era uma mata muito bonita, tá? Muito bonita. Aí acabou transformando nisso que vocês estão vendo aqui. Eu vou mostrar do lado aqui para vocês verem o que eles fizeram aqui do lado. Aqui era tudo ali, ó. Dentro desse matagal aí, eles pescavam traíra ali dentro desse mato aí. Olha aqui, ó. Olha, pessoal. O que eles fizeram com a natureza, ó. Olha aí, acabou com tudo. Agora eu vou fazer uma pergunta só para vocês que vão assistir esse vídeo aqui. Eu não tenho muita gente no YouTube ainda não, mas pretendo um dia ter bastante pessoa para ver isso aqui. Que lá no meu YouTube eu vou falar de várias coisas, não vai ser só de trabalho não, tá? Eu falo do meu trabalho, que é um excelente trabalho, te dá garantia de 5 anos e tudo mais, mas vou falar de várias coisas, de natureza e de tudo um pouquinho, Tudo que eu puder falar, um pouquinho de comédia também, com os rapazes que a gente tá filmando. Olha do lado ali, ó. Ali, ó, eles pegavam várias traíras aqui, ó. Hoje eu passo aqui, não vejo mais os animais, desapareceram os animais todinho, entendeu?
E agora eu faço uma pergunta que eu tá até saindo fora da conversa, pessoal. Não quero prejudicar ninguém, tá? Não quero. Eu só falo com você o seguinte: eu gosto de natureza, eu não gosto disso aqui que tá acontecendo, não, tá vendo? Eu não gosto disso, eu gosto de natureza. Mas quem sou eu para intervir numa firma desse tamanho? Quem sou eu sozinho? Eu só tenho Deus do meu lado. Quem sou eu sozinho para intervir nessas construções, nessa destruição, né? Eu não sou ninguém, Sou um zero à esquerda. Mas o que eu tava falando, uma pergunta que eu vou fazer para vocês que vão assistir esse vídeo aqui, meu aqui. Uma perguntinha só, pequena. Por que ninguém com autoridade maior não intervir nessa destruição? Me explica, pessoal, se alguém souber, me explica. Por que ninguém com autoridade maior, o IBAMA, uma pessoa da guarda florestais, esse negócio assim, esses instituição mais forte, por que não intervir nisso aqui que vocês estão vendo, ó, nesses estragos que estão fazendo todinho aqui, ó? Isso aqui era tudo mato, tudo, era tudo mato, ó, tudo mato, ó, o que eles fizeram, ó. Nesse local que vocês estão vendo aqui na frente, aí não tinha porte, ó, estão colocando porte, tá vendo? Nessa árvore que vocês estão vendo na frente aqui, pessoal, essa árvore aqui, ó, tá vendo na frente aí? Eu vi a raposa aqui eu vi vários gambá, entendeu? Mas na frente aqui, eu vou mostrar pra vocês, eu vi também o gato do mato, entendeu? Ó, aqui é um riozinho, ó, tá vendo? É um riozinho, com certeza vão manilhar isso aqui, vai acabar com isso também, entendeu? Aqui, ó, nessa cratera aberta aqui, ó, essa aqui, ó, era tudo árvore, olha lá, ó, elas todas murchas no chão, que eles cortaram tudo, e a pergunta fica no ar: quem vai intervir? Quem vai obstruir essas construções? Quem? Ninguém, né, pessoal? Ninguém. Será que o país nosso, será? Isso é uma pergunta, tá, pessoal? Não posso afirmar nada, não. Sempre vou deixar bem claro que eu não estou afirmando nada aqui. É sempre uma pergunta. Será que o dinheiro fala mais alto no nosso país brasileiro, no nosso país, no Brasil? Será que o dinheiro fala mais alto? Aí, pessoal, isso aqui era estrada de chão. Olha, já meteram os portes em tudo, ó. Tá vendo? É uma natureza que tá indo embora, entendeu? Olha, isso aqui, ó, essa cratera que eu mostrei pra vocês, era tudo árvore. Olha lá elas no chão lá, ó, toda derrubada. Será que essas pessoas não têm um coração, não? Será que o coração dela é de pedra? Será? Será que o coração delas não tem sangue, não? O coração deles não bombeia sangue, não? Será, pessoal? Será que bombeia outra coisa, não é sangue, não? Porque pra pessoa fazer um trem desse aqui, estragar a natureza dessa, eu vou falar pra você a verdade, eles não têm sentimento, não. Não tem sentimento, não. Não tem mesmo, porque não tem como. Não tem. Eu tenho um terreno lá em Guarapari, pessoal. Tá cheio de árvore. Eu não corto uma, não corto. Sabe por quê? Porque eu já tenho a minha idade aí, já aproximadamente, nem 46 anos de idade. Sei que meus filhos, o meu neto vai precisar de um ar puro, de um ar mais tranquilo para respirar, né, pessoal? E quem sou eu para cortar uma árvore dessa? Uma árvore dessa aí, ela leva aí, aquela árvore ali, por exemplo, ó, um exemplo é que ela leva aí 20 anos para ficar daquele jeito ali, ó. O ser humano vai lá com 1 hora e mete motosserra nela e joga ela no chão com menos de uma hora e joga ela no chão. Poxa, eu pergunto a vocês, pessoal, isso aí essa pessoa tem coração? Essa pessoa tem coração? Tem não. Tem não, pessoal, tem não. Então aqui, ó, é um lugar que eu vi, Denilson aqui, eu vi vários animais silvestres, vários.
Não é um nem dois não, pessoal. Vi vários animais silvestres nesse lugar aqui, ó. Agora entrou essa firma aqui, que eu não posso citar o nome, né, pessoal? Porque eu sei que se eu citar o nome aqui, eu posso ser prejudicado ainda. Mesmo eu dizendo a verdade, eu posso ser prejudicado, eu tenho certeza disso. Então não vou citar nome de firma nenhuma, porque eu tô sozinho, eu sou sozinho. Eu só tenho Deus do meu lado, entendeu? E não tenho mais ninguém, não tenho autoridade nenhuma do meu lado para que possa intervir nessas obras aqui. Esses bichos, para onde vai, pessoal? Para onde vai esses bichos? Me explica para onde vai esses animaizinhos que eu vi aqui. Me explica para onde eles vão morar, onde eles vão ficar. Dentro dos galpões. Eles vão ficar dentro dos galpões, vão ficar dentro dos caminhões que eles vão guardar ali, dentro dos automóveis, onde eles vão ficar? Porque se dia por dia for acabando com a nossa natureza, não vai ter lugar para os nossos animaizinhos ficarem, né? Não vai ter lugar para eles se alimentarem. E aí, pessoal, vai ser triste, tá? Vai ser triste. A natureza a gente tem que preservar a natureza. E isso é uma coisa que não só eu, mas várias pessoas têm que comprar essa briga e preservar a natureza. Porque a natureza, ela faz parte de muita coisa para nós. Ela faz parte da nossa vivência, faz parte da nossa respiração, faz parte de várias coisas pra gente. Então, se continuar com essa desmatação para construir empresas, casas, prédios e etc., a gente vai ficar sem natureza. Daqui uns dias você não vai ver uma árvore, não vai ver nada mais. Mas fica aí a dica, pessoal. Me desculpa qualquer coisa. Eu só falo isso aí porque é o que vem do coração, tá? Eu não falo... Meus vídeos são muito simples, tá? Eu não falo nada de demais, nada de... O que eu falo aqui é o que vem do meu coração. Às vezes a pessoa fica até chateada lá que tá assistindo o vídeo, mas é porque é o que vem, eu falo, não tem negócio de ficar se escondendo não, entendeu? E eu também peço desculpa pelos vídeos que tem lá no meu YouTube. Tem alguns que não está cortado, é porque eu não sei colocar o vídeo inteiro ainda, tá, pessoal? Mas eu vou aprender e vou passar coisas para vocês bem mais alegre, bem mais tranquilo, e vou passar uns vídeos mais completos, é porque eu não sei colocar ainda, tô aprendendo ainda, tá? Mas já tem vídeos lá, alguns estão cortados porque eu não sei colocar ele inteiro, entendeu, pessoal? Eu vou finalizar por aqui esse vídeo aqui. Peço a vocês que gostem da natureza, tenta preservá-la com nós, ajuda a gente a preservar a natureza, entendeu? Lá no meu YouTube, pessoal, vocês vão ver também serviço, tá? Eu trabalho com impermeabilização, então vocês vão lá dar uma olhadinha no meu serviço. Se estiver precisando de serviço de impermeabilização na sua laje, na sua calha, banheiro, piscina, entendeu? O meu contato é 27 99708 9595. Esse é Oi, tá, pessoal? E o Vivo é 27 98845 1245. Esse é Vivo, tá? Falar com o próprio Denilson. Eu vou cortar esse vídeo por aqui, que já tá ficando muito grande. Depois não consigo colocar ele lá no YouTube também, tá, pessoal? Que vocês tenham uma ótima tarde. E uma tarde sossegada e abençoada por Deus, tá, pessoal? Fique com Deus aí. E eu vou cortando o vídeo por aqui. Muito obrigado.